Ainda assustado com o crime, o prefeito conta que os bandidos invadiram a residência durante a madrugada de domingo. A casa estava vazia e ele participava de uma festa na cidade. Minha filha veio para posar aqui comigo, por volta de 1h30 da manhã, e deparou com a casa arrombada. Então ela me ligou, mandei ela sair da casa e chamamos a polícia e viemos ver o que aconteceu. Os invasores quebraram uma das câmeras de segurança do quintal e viraram outras duas contra a parede, tudo para que não fossem identificados. A porta dos fundos foi arrombada. Os assaltantes levaram 2 relógios e 60 mil reais. O prefeito explica que o dinheiro seria usado para o pagamento de um show do rodeio que acontece em comemoração ao aniversário da cidade. É um dinheiro que era para pagar o show de domingo do evento, que o empresário exigiu que pagassem dinheiro. E daí nós recolhemos o dinheiro na sexta-feira e guardei aqui para poder fazer o pagamento. E tivemos que depois arrumar outro recurso da comissão de festas. O prefeito acredita que a invasão não ocorreu pelo portão principal em razão da movimentação no horário em que ocorreu a ação. Os policiais investigam se os bandidos estavam em alguma casa vizinha, o que facilitaria o acesso ao local. A delegada seccional de Guaratinguetá acredita que os autores do crime sabiam onde o dinheiro estava guardado. São jovens, né, que eles vieram pulando de muro em muro, de quintal a quintal, e invadiram a casa do prefeito pelos fundos, arrombando a porta da cozinha. Eles conheciam o território e também sabiam exatamente o que eles estavam procurando, que era o dinheiro, né? Esta não é a primeira vez que o executivo é alvo de bandidos em Potim. Há pouco mais de um ano, a invasão ocorreu no prédio da prefeitura. 4 homens armados renderam um vigia que trabalhava durante a noite e levaram um cofre com 70 mil reais.